Pop TV, o popular na rede. Olá pessoal que acompanha a fanpage do Jornal Popular. Hoje nós estamos aqui novamente na Clínica São Vicente e a gente está aqui hoje para conversar com o Dr. Leonardo. Dr. Leonardo que recentemente se integrou aí à equipe da Clínica São Vicente, trazendo aqui para Araucária uma nova especialidade aqui na Clínica São Vicente, que é a oftalmologia. Doutor, muito obrigado por aceitar bater esse papo com a gente. A gente está aí, ouve falar muito de oftalmologia, é um dos maiores problemas que as pessoas têm e às vezes elas nem se tocam que têm aquele tipo de problema. Como é que é esse recebimento, como é que é esse primeiro contato, essa procura, que tipo de sintomas as pessoas têm que tomar cuidado e se atentar para eventualmente procurar um oftalmo? Bom, o principal deles é a queixa de dificuldade visual, né? Aquele paciente, eu não enxergo longe ou eu não enxergo perto. Mas tem também o paciente que fica com os olhos vermelhos no final do dia, do trabalho, de cansaço. Tem um paciente que tem queixa de dor de cabeça diária, às vezes pode ser por alteração hormonal, mas pode ser por dificuldade visual. E tem aquele paciente que é encaminhado por outro especialista, por exemplo, um paciente com diabetes. Então, tem paciente que tem uma qualidade de visão boa, tem conforto visual, mas ele pode estar tendo início de alteração na retina, por causa da diabetes. Então são casos diferenciados. Pode vir por indicação de médico, pela queixa do próprio paciente de cansaço, ou pela queixa de visão, como para dirigir, por exemplo. Legal. Doutor, a parte de oftalmologia infantil, a criança que está estudando, principalmente nesse período aí que os alunos estão tendo muito aula remota, na frente aí de salas virtuais, que tipo de cuidado, que tipo de observação que o pai, a mãe pode fazer para o seu filho ali no dia a dia para se atentar, talvez, que aquela criança precise de um oftalmo? Então, assim, um dos cuidados que ele precisa ter em casa, isso é muito comum para quem tem filhos, é a distância da tela. A criança tem costume de, seja no celular ou no computador, ficar muito próximo. Tela do computador, pelo menos 1 metro de distância, o celular, pelo menos uns 50 centímetros de distância. Ah, mãe, mas eu não consigo enxergar nessa distância. Aí a mãe pode ter um sinal de que ela está tendo alguma dificuldade de visão, trazendo o médico para fazer uma avaliação. Claro que toda criança, uma vez por ano, eu sempre sugiro no início do ano, antes do ano letivo, fazer um exame, uma consulta de rotina, testar um olho de cada vez para ver se está enxergando bem. O menorzinho, então, a partir dos 3 anos de idade, tem que fazer a primeira consulta. É importante porque ele não sabe o que enxergar e não sabe nem se queixar da visão. Então, você traz, a gente faz o exame de rotina, um olho de cada vez. Agora, o maior, o adolescente, está essa aula contínua de computador, tem a aula, mas tem que ter um horário de descanso. Ah, está no descanso, não adianta ele sair da aula e ir para o videogame. Não adianta ele sair da aula e ir para um vídeo de Netflix, por exemplo. Então, ele tem que sair, fazer alguma coisa, tomar uma água, descansar. Se pudesse, tiver um tempo maior, como se fosse um recreio do colégio, jogar uma bola, correr, fazer alguma coisa e voltar. Tem que ter o período de descanso. E essa questão também vale para o adulto que está no home office. Ah, bom, que eventualmente está trabalhando no dia a dia ali na tela do computador. Isso, principalmente. A queixa comum hoje em dia parece que aquele trabalhador de home office se queixa que está trabalhando mais em casa do que trabalhar na empresa. Então ele tem que tomar cuidado, porque às vezes você vai deixar, não, vou fazer mais um pouquinho disso, mais um pouquinho, e excede o tempo de trabalho. Então o paciente pode chegar no final do dia com os olhos muito vermelhos, ou por estar cansado mesmo, ou porque está com dificuldade de visão, ou aquele paciente que não pisca direito, ele se concentra tanto no trabalho dele, que ele acaba tendo olhos secos, olhos vermelhos. Então tem que ter uma pausa, usar lubrificante, se possível, aí é bom consultar o médico, que a gente consegue passar o lubrificante melhor para ele, fazer um teste de visão, e ter um período de relaxamento, como se fosse tomar um cafezinho na empresa, bater um papo com um colega, acertar na casa dele, vai na cozinha, volta, e devagar. Ah, chega no final do dia, muita dor de cabeça, vem fazer um exame, vamos ver como é que está a visão, para ver se está tudo corretinho. Doutor, dentro dessa linha também, o senhor estava falando no início, sobre essa questão da prevenção. As pessoas dizem, vão fazer um check-up, normalmente pensa no raio-x, pensa no exame laboratorial, mas é importante também fazer essa questão com relação à oftalmologia? Né? É muito importante. Uma vez por ano, então, como eu disse, tanto para o adolescente, vai para o adulto também, fazer um check-up, você vem, faz o teste de visão um olho de cada vez. É comum você pegar o paciente que diz, não, enxergo bem. E aí você vai ver, ele tem dificuldade grande no olho. Ou aquele paciente que só vai perceber que enxerga mal na renovação da carteira de motorista. Doutor, eu fui fazer a carteira de motorista e não passei. E eu achava que enxergava bem. Então, às vezes, você perde
a noção do dia a dia. Eu sempre digo para o paciente, antigamente, antigamente a televisão era muito pequena, sim. Então você notava o teu problema. Hoje em dia a televisão é grande, às vezes o paciente tem um problema de visão que na casa dele não percebe. E no dia a dia, vou dirigir só na hora de fazer a prova do Detran. Então, uma vez por ano, fazer um exame de rotina é importante. Se você tiver história familiar de grau alto, alguma doença na família ocular, mais importante ainda, vim fazer o check-up. Legal. Doutor, essa parte da pandemia também nos obriga a utilizar a máscara. E uma constante que a gente sempre ouve por aí é que a máscara, para as pessoas que têm miopia, principalmente, acaba embaçando os óculos e isso acaba despertando aquela vontade da pessoa fazer uma cirurgia para deixar de usar o óculos, eventualmente fazer uma análise se ela se adapta à lente. Tudo isso aqui na Clínica São Vicente, o senhor também consegue fazer esse atendimento? Consigo. A gente faz o exame, a gente consegue ver a refração, que a gente diz, o grau do óculos. Eu consigo fazer um teste de adaptação de lente de contato, se for interesse do paciente ou não. E fazemos um exame de topografia da curvatura da córnea. Com esse exame eu consigo poder indicar para o paciente uma cirurgia refrativa, cirurgia para tirar o grau, seja da miopia, do astigmatismo ou da hipermetropia. Ou então indicar, esse paciente não se enquadra na cirurgia, pode tentar uma lente de contato, ou alternativas por óculos. A gente consegue resolver isso aqui, se for um caso cirúrgico ou um caso de lente de contato. Bacana. Doutor, você estava falando sobre a questão da diabetes, essas comorbidades que as pessoas têm, a diabetes é a mais preocupante com relação à oftalmologia, à parte da oftalmologia? A diabetes é a que causa uma das principais causas de cegueira, né? Você tem a catarata, mas a catarata não é uma doença, é um envelhecimento natural do olho, mas a diabetes e a hipertensão arterial são as principais que afetam a retina. A diabetes acaba sendo mais ainda porque ela causa uma hemorragia na retina, podendo levar cegueira, né? Descolamento de retina e cegueira do paciente. Então é importante, mesmo que o paciente tenha aquela glicemia controlada, meu nível de açúcar está controlado, está próximo do limite, é importante, no mínimo, uma vez por ano. O paciente que tem um descontrole maior, é difícil. Doutor, às vezes minha glicemia vai 200, 220, esse tem que fazer duas vezes por ano. O exame de visão e a dilatação para ver o fundo de olho. Legal. Pessoal, um bate-papo rápido aqui com o Dr. Leonardo, está atendendo aqui semanalmente aqui na Clínica São Vicente. A gente está passando o telefone aqui da Clínica São Vicente na tela, você pode entrar em contato com a gente, pedir, entrar em contato com a Clínica São Vicente, agendar um horário, uma consulta aí com o seu oftalmo. Como o doutor disse, eventualmente faz um tempinho que você já não vem no oftalmologista, aproveita aí que a gente está chamando a sua atenção com este vídeo acerca do cuidado dos olhos, marque uma consulta, venha dar uma olhada, cuidar da saúde dos seus olhos. Doutor, muito obrigado mesmo por esse bate-papo. Se o senhor quiser deixar um recado final para o pessoal aí, fique à vontade. Eu que agradeço e estamos esperando vocês para conhecer a nossa tecnologia, o que a gente pode proporcionar à visão de vocês. Bacana. Pessoal, muito obrigado por acompanhar a fanpage do Jornal Popular, Jornal Popular, especialista em Araucária.